O Volkswagen Gol GTI é a personificação da paixão pela condução, um convite para explorar novos horizontes e descobrir a verdadeira essência do prazer automotivo. Dirigir esse ícone é mais do que uma simples jornada, é uma experiência que transcende o tempo e conecta gerações de apaixonados por carros. Confira comigo um pouco mais de detalhes desse fascinante modelo. Quer ficar por dentro do mundo automotivo? Então, já se inscreve no canal Hobbies de Negócios, ative as notificações e deixa aquele like. A emoção de dirigir um verdadeiro ícone automotivo, capaz de despertar paixões e fazer o coração acelerar, é o que torna o Gol GTI uma lenda sobre rodas. Seu legado, ele é marcado pela combinação perfeita de potência, estilo e desempenho, que o transformaram em um verdadeiro clássico entre os entusiastas do automobilismo. Ao entrar no cockpit do Gol GTI, a adrenalina ela já começa a fluir, envolvendo o motorista em uma experiência única. Cada detalhe foi meticulosamente projetado para proporcionar o máximo prazer ao dirigir, desde que o ronco inconfundível do motor até a sensação de controle absoluto ao volante. Sua história remonta a épocas gloriosas, onde a esportividade e a emoção dominavam as estradas, e ainda hoje o Gol GTI continua a encantar e surpreender, mantendo a essência que o consagrou como um símbolo de potência e elegância em um só veículo. Mas o Gol GTI não é apenas um carro, é uma obra de arte sobre quatro rodas. Seu design esportivo, linhas marcantes e aerodinâmica impecável demonstram uma harmonia perfeita entre forma e função, destacando-os entre os demais automóveis. E então, o que vocês acharam desse vídeo? Deixa aí nos comentários. Muito obrigado, e eu vou ficando por aqui. Até a próxima.